Olá pessoal, hoje eu vou abrir uma caixa da Eudora, uma mãozinha só. Vou mostrar só a sua mão. Nossa. Eu me matando para abrir a caixa aqui. Chamar. Máscara de proteínas da Siage. Uma coisa embaixo. Gel creme pós-barba da Impression. Eu acho só gel. Aqui tem mais duas máscaras. Vamos aqui. Espuma de barbear. Impression. Aqui é pincel. Pra quê? Ah, esse é pincel pra esfumar. Esse daqui. Nossa, é ruimzinho de ver. Não tô achando desse. Ah! Esse também é pra esfumar pra sombra. Esse aqui eu acho que é diferente. É. Esse é o côncavo. Côncavo também. Esse daqui, esfumar de sombra. Bonitinho esse pincel da Eudora. E é isso daí, gente. Já terminamos. Então, beijo pra vocês e até o próximo.